vocês relembrarem o caso, eu vou repostar aqui nos meus stories aqui, tá? Pra vocês lembrarem. E quando eu postar novas imagens, é isso, é isso. Vou postar aqui e vocês vão lembrar exatamente o que aconteceu. Esse caso não tá esquecido, sabe por quê? Porque todo dia eu lembro disso aqui na minha cabeça. Todo dia me bate ansiedade, todo dia me bate gatilho. E aí hoje eu encontrei com eles na rua. Então eu vou repostar os stories, vou repostar os vídeos aqui para vocês também relembrarem o que aconteceu, para quando eu postar as imagens novas, não se vocês entenderem tudo, fechou? É nóis. Fala que eu pareço. Fala que eu pareço. O que não imundo! encosta na minha Tu é cachorra. sujo, imundo! Eu vou cair fora por Olha, eu quê? não quero ficar com.